Tô chegando animado aí. Hoje nós vamos fazer um banquete aqui, né? Bom dia. Trouxe pra você aqui uns reganhados. Bom dia, mas bom dia Jorginho. Mesmo, Jorginho. Hoje eu fiz um negócio diferente. Eu já, ó, até vou mostrar aqui pro Paulo, depois me dá outro. Um suco de primeira qualidade. Olha só. Casa da Serra. Isso é um presentão pra você. Obrigado pelo presente. Isso é muito bom. Eita, e a cara dele? Gostei do presente, mas... Dizer... Olha lá, tá desenhando a minha cachaça aqui. Não. Isso aí, tá melhor. Bom. Então tá, também, os dois. Fica os dois. Pronto. Fica os dois, não? Ó, melhor assim, certo? Aí, agora ficou feliz. Aqui, na hora do almoço, o suco não dá. Ó, quero aproveitar pra deixar um abraço lá pra Morungaba, gente. Que veio lá do seu Benedito, que você teve lá. Olha aí. O marrom glacê. Olha aqui. Aqui é o sabor da fruta, né? No doce. Isso aqui, Itamonte, Minas Gerais. Chega um cadinho mais pra cá, pessoal de Minas Gerais. Olha isso. Isso aqui... É uma truta defumada, deliciosa. Nada. Não poderia deixar de faltar o cafezinho que você gosta demais, é o Truites. Lembrando que esse cafezinho, essas coisas deliciosas, você tem tudo aí no nosso canal. A produção vai deixar um link facinho para você. E isso aqui, Jorginho, ó, para Minas Gerais. Nossa, também, para o Alex, que depois me dá. Não vem todo dia. Avisa que gostoso. Isso aqui é um biriscão, gente, ó. Biriscão desse jeito vale a pena. Esse é vale. Onde é esse vale, ó. Pra você, tudo isso aí pra você, Jorginho. Muito obrigado. Agora, você fala pra mim uma coisa. Falo. Hoje eu quero fazer um prato diferente. Vai ser, então, um frango. Frango desossado. Desossado. Inteiro no desvelado. Frito inteiro no desvelado. Eita coisa boa. Então você imagina, gente, que receita que a gente vai poder levar e aí pra você. Tem um pé de porco também pronto já. Tem um pé de porco já pronto. O pé de porco já vai ser um tira-gosto aqui pra nós. Claro. Que a gente vai estar aí juntinho durante todo o vídeo, agradecer aí esse carinho, né, de vocês nos assistindo e pedir também para você compartilhar. Cultura tem que ser espalhada, comente também no nosso vídeo, é muito importante e muito bom para a gente. O YouTube reconhece, cada vez que você deixa lá sua mensagem, para nós é bom demais. Então escreva lá, é bom, mas é bom mesmo, eu gostei, passa também a sua receita, me chama para gravar com você e vem com nós que está só começando. Jorginho, antes da gente ir para o finalmente... Que é o prato principal com aquele frango. Eita, olha só. Um frango desossado inteiro, gente. Olha isso. Daqui a pouco a gente vai falar desse tempero, mas vai preparar mais alguma coisinha pra gente aqui? Vou preparar um arrozinho. Isso. Certo? Vamos chegando aqui que você já vê. Já tem as coisas prontas. Já tem. Preparar um arrozinho, tem um feijãozinho com corinho de bacon. Olha isso. E um pé de porco. É, eu tô de olho aqui. Olha pé isso. De porco. Um pé de porco no feijão branco? Pé de porco? Não, só pé de porco. Só pé de porco. Só pé de porco. O feijão tá do lado aí, né? Feijão tá do lado. Aí, ó, o tempero do Jorginho. O sazão do Jorginho. Aí, como é que é o sazão na roça, gente? Isso aí é o melhor sazão do mundo, hein? É isso, o tempero do Jorginho. É alho e sal. Olha o tefãozinho, né? Essa panelinha. Aí, ó. Air fry, né? Air fry dele. Você não sabe nem falar air fry, né, Jorginho? Eu não sei nem falar esse air fry. O frango vai ser frito, né? Vai. Mas vai ser na airfryer? Vai ser na airfryer, não? Airfryer. Ah, vou mostrar. Exato. Olha isso. Já tá com gordura. Posso abrir? Eu tenho que perguntar pode antes. Pode abrir, pode abrir. O Jorginho tem que perguntar antes. Se não, já viu. Eu posso abrir? Pode abrir, pode abrir. Posso, abrir. Então, exato. O pessoal de casa já tem visto, né? As rabadas quando levando aqui. Mas também, né, Jorginho? Tava com seu pé de... Serraia. Olha isso. E o frango vai... ser frito aqui dentro, gente. Isso você vê que vem de um passado, esse tipo de receita, esse tipo de coisa, é diferente. Eu comentando com a mamãezinha agora, antes de chegar aqui, fui lá tomar a benção da minha mãe, e ela falou pra mim, ah, ele vai fazer um frango que a sua avó fazia. Vai fazer um frango frito inteiro também. Falou. Mas com certeza também. Sua avó fazia, devia ser caipira, né? É, com certeza. Tempo, naquele não tempo frango de granja, não, né? Não existia frango de granja. Era aquele frango caipira delicioso. Então, não, podia pegar, a sua mãe sabe explicar para nós? Se é com osso ou sem osso? É, eu vou pegar uma conversa dela também. Ela é bonito. Fazer, não? Então, isso traz, né, uma coisa gostosa, né? Traz pra gente um passado de avó, né? Busca o que era antigamente, né? Com aquele frango caipira, frango terreiro, fazia tanta coisa boa. O pé de porco, por exemplo, aqui, olha, que delícia isso, gente. Esse é caipira. É caipira, hein? E a criançada hoje
nem sabe o que, que é isso. Hoje eu tô bom, se quiser beliscar é pra beliscar. Hoje eu tô com então, coração bom. Eu tô doido, eu vou beliscar. Eu dei uma agradadinha, Jorginho. Eu vou beliscar, Jorginho. Vou pegar um pratinho aqui, Jorginho. Olha, chamou o pessoal de casa. Sabe por quê, Jorginho? Pegou o menor pratinho aqui pra não ter perigo. Não, pega o pratinho maior. Ah, olha como é que tá bonzinho, rapaz. Não, hoje você tá outro, Jorginho. Tô falando pra você. O Jorginho tá diferente hoje, tá bonzinho. Será que é a lua? É a lua, Jorginho. É a lua. Falar em lua, você tem virado lobisomem ultimamente? Ah, de vez em quando vira, né? É, o Jorginho, pra quem não sabe, pra quem tá chegando agora no vídeo, você, dos irmãos, são quantos irmãos? 7 homens, 7 mulheres. E daí você tá no? Caçula. Caçula. Todos. Aí vira lobisomem, quando é nessa proporção, né? 7 homens, 7 mulheres, o caçula vira lobisomem na noite de lua cheia. O Jorginho já virou várias vezes, né, Jorginho? Já. Aí, ó. Começa a lua cheia. Não, só o pessoal até acompanhar. A gente nunca grava vídeo, né, quando é lua cheia. É, lua cheia dá medo. Não chega nem perto do Jorginho. Não, mas vamos gravar que não vai ter perigo. Jorginho, teve uma vez só que a gente gravou, só que você pode ver. Na metade do vídeo pra frente, o Jorginho sumiu. Sumiu, é verdade. Tem aí. É que a lua cheia tem um dia também, não é? Eu tô lua cheia. É um dia antes, um dia depois. Ah. Entendeu? É isso. Aí pra quem vira, é isso mesmo. Antigamente tinha muito. Eu lembro, criança, lobisomem, a ganhada correndo puleiro. É uma bagunça, danada. O lobisomem, faz um estrago, né? Aqui no interior, aqui para Ibuna, tem muito. E um deles é o Jorginho, né? Agora, ó, olha isso. Olha que delícia. Vem comigo agora, ó. Aí. Tá bom? Bom? Mas bom mesmo. Olha isso. É demais da conta, gente. Delícia, mas delícia mesmo. Eu vou ter que comer um pedacinho, Jorginho, que tá muito gostoso, viu? Se brincar, Jorginho, isso aqui já acaba já. Já que está bonzinho mesmo. Ó, Corinho. Isso aqui é bom, sabe pra quê? Se você toma uma cachaçinha, come um corinho desse aí gordinho, você não vai ter problema de veia nunca. Porque não resseca. Não entope veia. Por causa da gordura. Aí você vai comer ali uma farinha láctea, vai comer um negocinho seco. Então, é complicado. Ela engraxa. É, essa aqui engraxa a veia, gente. Aí, ó. Conselho aqui do amigo aí. Aí, Jorginho, não é verdade? Isso aqui engraxa a veia. É pão. Olha, refrigerante. Refrigerante. Isso aqui engraxa. Bolacha engraxa a veia, nossa. E a cachaça esquenta o sangue para circular. Entendi. Então, eu, em vez de caminhar, o que eu faço? Tomo mais cachaça para o sangue ficar circulando. É, não tá sendo uma cachaça, não. Ei, não. Já gosto, você fica falando essas coisas aí, vai então toma um goleiro, gente. O duro quando é o horário de verão, né? A gente sempre toma depois das 10, né? O horário de verão fica mais gostosinho, né? Porque daí 9 horas já é 10. É. Não é verdade? Pra tomar uma? Pior horário, é pra tomar uma, hein? O horário de verão é muito ruim. A gente que acorda cedo todo dia, o horário de verão é complicado. Eu não gosto. Já levantou, já acordou cedo, assim, tipo 4 horas da manhã, é uma vontade de tomar um café, é uma vontade de roçar um pasto, carpinho. Toda a vida eu nasci na roça. Eu nunca tive vontade. Eu tive. Eu nunca tive. Tive a vontade. Tentar dormir. Tive a vontade e nunca exerci. Porque assim, você acorda, tá escuro ainda, 4 horas, vai sair que jeito. Outra coisa também que eu falo, que é bom a gente não ter em casa, é esteira de caminhada. Quando você caminha na rua... que nem ontem, estava um dia chovendo, certo? Se você tivesse uma esteira em casa, é capaz que você fizesse a esteira lá em casa, você tinha que fazer uma hora de esteira. Não tenta, chovendo, você não sai, fica dormindo um pouquinho. Então, o segredo é quando você tiver essa vontade, esperar passar. E é isso aí, ó, para quem entender, se você tiver uma esteira em casa, é bem capaz que você caminhe um dia de chuva aí na esteira. É não tendo em casa, nem briga, você continua dormindo. A única esteira que eu conheço é aquela que faz tá boa lá aquela pra dormir. Ô Jorginho, será que você podia pegar mais um pouco? Pega Dom? E o garfinho? Pro Dom. Põe aqui, põe aqui pra mim. Ah não, eu já peguei, põe o garfo na boca aqui, então. Aí você pode, né? Pegar aqui, Garcia, ó. Garcia, quer um pé de porco? Aí, ó. Esse aqui eu peguei pro Garcia. Deixa eu ver só se tá bom, Garcia, pera aí. Quero ver se tá igual ao que eu comi. Olha isso. Põe um caldinho, a farinha. Bom demais, Garcia. Uma pimenta. Não, esse aqui é pro Garcia. Olha isso aqui. Tá, Garcia.
cuidado. É tem bom, farinha, mas é bom mesmo. Nossa, demais da conta. Ô Jorginho. Diga. Eu vi aqui que o arroz já tá pronto, você já colocou o disco de arada aí? Coloquei pra esquentar a gordura. E aí então vamos fritar, fritar o frango? Mas o... Ih, olha, cadê o oito? Ele tá comendo pé de porco lá. Mas faz tempo, só que ele tá... Mas aquele lá? Tá com medo, ele tá com espinho? Nossa, mãe do céu. Mas isso aqui é um pedacinho de pé de porco? Não pode dar a mão, uma mão que é as duas. Você tá ferrado, mão, não é não, gente. Olha aí, os bastidores não precisam mostrar, não. Tem que mostrar sim, tem que mostrar sim. Então, quer que eu pegue mais um? Não, não. Pega a panela com você. Calma aí, que eu vou comer devagarzinho. Bom, então vamos lá. É, já é pra começar o frango. Aí, que isso aqui, meu Deus do céu? Mas aqui já bebeu um litro? A produção me ajudou. Produção, o Garcia ali. Nossa, mãe. Não é assim, Jorge. Acho que vou ter que escarrer de você pra depois do almoço, hein? Pelo jeito. Escarrer de nada, velho. Aqui é potência. Eu vou largar aqui então? Vamos lá. Vamos lá já então. Tá esquentando depois já, eu termino então, meu pezinho. É, você não comeu quase nada? Não, que isso, gente. É que assim, coisinha de roça eu gosto. Tá, não sou de comer muito, não. É que o pezinho é levinho. Eita, nós. Montar uma cozinha da roça, então. Esse flaga aí, se eu não faço mais, que é esquisito pra mim, gente. Fica feio, porque o pessoal acha que eu como demais, Jorginho. Mas come? Beber eu bebo bem, mas não sou de muita comida, não, velho. Mas come também? Demais? Então, vou passar um lencinho na boca aqui. Que... Ai, ai. Quando é ao vivo é complicado, né, Jorginho? E hoje eu achei que eu tava tranquilo. De repente, vocês estão flagando eu comendo, gente. Olha só, gente, eu não como tanto daquele jeito, não. É que hoje eu me empolguei com o pezinho de porco caipira diferente. Agora vamos no frango, então, né, Jorginho? Vamos ver se a gordura tá quente, né? Ah, tá. Tem o ponto certo da gordura aí pra... Fria. Fria. Aí é o ponto. Então daqui a pouquinho é a hora do frango. Banha quente, a hora é agora, Jorginho. A hora é agora. Eita, coisa boa. Ai, que cheiro que já tá recendendo o rancho inteiro. Será que você vai dar conta de comer um pouquinho? Olha, ah, eu como, Jorginho. Isso eu posso ter certeza. Eita, gostosura, olha aí. Olha o chiado. Pera um chiado, é um chiadão. É um chiadão. Aí ele pega, ele espirra. É, isso é tem a cara do tem que começar a espirrar, você tem que começar a mexer. Mexeu, já ali viu, ó. Cadê a minha faca? Já sossegou ali, né? Não, não. Inferno. Aqui. Aí, ó. E olha o cheiro, recendendo. Eita, coisa boa ver isso. Você traz pra gente uma fome. Já tá com fome? Já tô com fome, só com cheiro. Não briguinho do senhor, já tem mais o cheiro também abre o apetite, rapaz. Joga uma pinguinha pra nós aí, não. Ah, jogo. Não é no fogo, é no frango. Ah, rapaz. Perdão, rapaz, meu Deus do céu, eu tô fazendo tudo errado aqui. Eita, gostoso. Aí, ó, o segredo é a cachaça. A hora é agora, pessoal. Vem comigo, Jorginho. Eita, gostosura. Tá parecendo uma rã. Desce mexendo os pezinhos, por dizer que é rã, né, Jorginho? Pra quem não conhece, passa pro rã, não passa? Olha isso. Não parece uma rã grande? Eu só não vou arrancar um pedacinho aqui agora, porque tá quente, porque o Jorginho é bravo. Vou fazer uma sobremesa depois pra vocês, diferenciada, hein? Eita, vai fazer uma sobremesa pra nós aí. Eu quero ver, hein, Jorginho? Porque, olha, depois de um frango desse aí, eu vou querer uma sobremesa mesmo. Aí eu quero uma sobremesa diferente. O Jorginho inventa na hora, né, Jorginho? Olha isso, gente.
Que da hora, hein? Que da hora. Pessoal, a hora é agora, olha isso. Um frango frito inteiro, no capricho do Jorginho. Não, eu quero frango. Não, tomate, é da minha horta aqui. Não, tudo bem, eu vou comer o tomatinho, mas eu vou ter que destacar aqui o frango. Olha isso, gente. Meu Deus. Eu não vou nem esperar, eu já vou experimentar aí agora. E se comer com educação, dá pra todo mundo. Se comer com educação, mas é assim que eu como. Gente, vem comigo aqui, ó. Crocância. É bom, mas é bom mesmo. Vem comigo, gente. Depois daquele frango delicioso, o Jorginho prometeu uma sobremesa. Então, Jorginho, o que vai ser a sobremesa? Fala pra mim. Banana pão. Banana pão. Aí, assado, quem conhece? Da chapa. Deixa eu mostrar mais perto aqui da câmera. Ó. Isso é banana pão. É banana. Vai assar na chapa agora. Na chapa. Gordurinha. Ah, porco. A banha, porque banha é saúde, banha é vida. Aí, ó. Só a engraxadinha de nada. Eita, gostoso. Aqui a gente vai voltando o tempo, né, Jorginho? Isso aqui é uma faquinha. Ah, o Garcia ali. O Garcia já tá armado aqui, Garcia, ó. Garcia tá lá no jeito, pai. Garcia aqui não pensa duas vezes, né? Nosso assessor. Sobremesa saudável, né? Já é doce pela banana e uma canelinha. Você dispensa o açúcar? Dispensa o açúcar, usa canela. Banana e canela na banha de porco. A banha é importante. Por mais uma, você... Pode pôr mais uma, que eu tenho certeza que a produção come. A produção é meio reguloso. O menino da produção come, né, Jorginho? Você sabe disso, né? Sei. A camisa do menino da produção parece estar estourando, né? É, tá. Falando da produção. É. Produção, Jorginho. Não, produção. Produção, você está enganado. Certo? Você está falando da produção que come bem. Eu até comi bem hoje, eu só de comer pouco. Você come igual um passarinho, né? Come igual um passarinho. Urubu. Um avestruz. Come igual um avestruz? Urubu. Come, mas come, hein? Tá muito maduro, tá até caindo. Tá madurinho. Aí que fica gostoso, mais assim ainda. Agora é o tempo, né? Agora calor. É o tempinho. Mais uma paninha. Uma engraxadinha aí. Tudo um pouquinho, né, gente? Só pra engraxar mesmo. Quero aproveitar o momento aí, enquanto a banana tá se fazendo aí, deixar um abraço lá pra Dom Pedrito, a cidade lá no Rio Grande do Sul, para o meu amigo Alex, que teve essa semana, né, me conhecendo pessoalmente, vendo eu aí no vídeo, veio me conhecer pessoalmente e, claro, agradecer o carinho da visita, um abração para você aí, tão longe e tão perto aqui, ó, no coração, obrigado, Alex, Dom Pedrito, Rio Grande do Sul. Fica esse abraço para você, para toda a sua família e, claro, um abraço a todos vocês que nos acompanham também através do canal. A Larinha, que me imita, né? Vem com nós, Larinha. Um abraço para você, um beijo para você, Larinha, e vem comigo. Jorginho, agora eu quero ver aqui, ó, no prato. Você vai querer ver aqui, né? É aqui, no bucho. Ele já põe logo duas. Ele acha que eu sou guloso, né? Conhece. Vou pegar uma canelinha aqui agora. Olha, gente, como é que a gente come isso. Oh, meu Deus do céu. Olha o cheiro. O quente da banana com o cheiro da canela. É agora que eu quero ver, hein? Deixa eu ver como é que está quente ou não. Não, não tá. Dá para comer. Gente, vem comigo. É bom, mas é bom mesmo. E assim a gente chega ao final de mais um vídeo. Hoje com a camisa mais apertada, não sei o que aconteceu aqui, com a minha camisa... É o vento. Fechou, gente, a camisa minha estreitou.
Acho que encolheu o calor do fogo, né, Jorginho? Fogão a lenha, é. O calor do fogão a lenha. Gente, comi igual gente grande. E aí, enquanto a gente tá aí no finalmente do vídeo, o Jorginho tá trabalhando. Aqui você não para, Jorginho. Não, aqui não. Aqui é 24 horas. Isso aqui é uma persiana de bambu. Persiana de bambu. Que eu tenho lá na minha cozinha. Nos, né? Começos do filme nosso, né? É, e sempre lá no começo do canal tem lá um vídeo completo, gente. Artes em bambu, é isso, produção? É o segundo vídeo do canal. É o segundo vídeo do canal. Tá lá um vídeo com toda a arte, como é que se faz essa belezura aqui. Depois do vídeo, muita encomenda, né, Jorginho? Graças a Deus. Vários estados aí, de gente que quer enfeitar uma varanda, principalmente você, que mora na roça, que você que quer aquele rancho caipira. Aqui é uma cortina, onde inibe aí uns 70, 80% do vento, inibe também uns 70, 80% do sol. Não deixa de entrar o vento, não deixa de entrar o sol, mas dá aquela inibida legal e, claro, deixa um ambiente desse tipo que está aqui. Olha lá, o rancho do Jorginho, como é que é? É tudo muito bonito. Então tá aí, eu vou deixar o vídeo na descrição aqui para você. Uma clicadinha aí, você vai voltar lá no começo do canal, vai voltar em um ano e pouco atrás aí, e vai ter a oportunidade de ver aí um pouquinho mais magro. Ou mais gordo, né? Passo, né? Porque o Jorge mostra desde tirando a taquara. Né? Tirando a taquara, lá no vídeo tá completo. Até umas vespas, né? Que andou tentando pegar nós. Não é bambu, é taquara-poca. Taquara-poca. Aonde ele usa o barbante, aquele barbante encebado, né? Como é que chama? Barbante encerado. Encerado. E fazer marracela, fazer cela. Top 10. Eu já tenho esse trabalho com mais ou menos um ano na minha loja lá, tá do mesmo jeito, até mais bonito. Aquele meu ali tem mais de 12 anos. Aí, vou deixar o vídeo na descrição, tá? Isso. O link do vídeo na descrição. Aqui. Vai ficar aí facinho para você clicar, você nos acompanhar, tá logo no comecinho aí. Vale a pena você ver de novo. Coisa boa. E agradecer o carinho de todos vocês, nessa alegria muito grande, marcando mais uma vez o Rancho do Jorginho e a linda cidade de Paraibuna. Hoje, nesse frango frito inteiro, né, na banha. E claro, não faltou o pé de porco, não faltou também a banana frita de sobremesa, né, Jorginho? Agradecer todo esse carinho mais uma vez para você, Jorginho. E agradecer principalmente a vocês aí, membro também do nosso canal. Você também que deixa a sua contribuição aí financeiramente todo mês aí para a gente. Obrigado pelo carinho. O nome de vocês vai estar aqui, ó, bem pertinho de mim aqui. Obrigado pelo carinho e até o próximo vídeo, se Deus quiser.